the air that I breathe. Yes, and you, you are all that I need. You are the sun, a gift of light. You are the moon, my comfort at night. You are the water that keeps me alive. You are the ground on which I stand. Yes, you are. Wherever you go, I follow you there. Whatever you do, I'll be there for you. And I will be forever true, true to you. Tá vivendo tempos assim que é tudo muito volátil. É. E quando a gente vê duas pessoas como vocês, é muito fácil reconhecer e sentir essa energia.
Vocês escolheram um lugar que é incrível. A gente tem toda a Cordilheira dos Andes, onde a Pachamama, que é a Mãe Terra, ela é muito significativa para todas as pessoas que vivem aqui. E eu estava até conversando um pouquinho antes com o Júlio, que na nossa vida, às vezes, chegam alguns pontinhos de luz. É muito importante a gente receber e reconhecer esse ponto de luz na nossa vida e vivê-lo. Então, toda a nossa equipe quer desejar que o amor de vocês siga sendo construído com base no amor, no companheirismo, na luz, nas surpresas, nas viagens e, enfim, que a vida seja muito generosa com vocês. Amém. E muito obrigada por vocês deixarem a gente fazer parte desse momento.